Ô Marcelão, as pessoas hoje, né, estão muito acostumadas a te ver no Cidade Alerta, como um grande apresentador, carismático, engraçado, mas as pessoas nem sempre lembram que você é um dos maiores repórteres investigativos desse país, né? Não sei se é tudo isso, não, mas... Não, é sim, é sim. Você, pô, já enfrentou tiroteio, já subiu... Qual que é a técnica pra você subir num morro no meio de um tiroteio, cara? Como é que você se salva de tiroteio? Primeiro, primeira questão é ver se Deus tá te olhando naquele instante. Como sempre me olhou, tá. É mesmo. É sorte e sangue frio. Ó, quando a gente vê assim um repórter entrando no medo, tá sentindo medo. Não é uma garantia que ninguém vai atirar no repórter, né? Imagina. Mas tem muitas histórias no meio disso. Obviamente, eu tenho certeza que toda a bandidagem te conhecia e toda a polícia te conhecia. É, você ficava numa posição ali... Meio esquisita. É, né? Afinal de contas... Tanto que teve uma vez que... Me corrija se eu estiver errado, essa história eu li no seu livro. Que tentaram sequestrar sua ex-mulher e aí você foi atrás dos caras. Você sabe o que aconteceu? Tinha um negócio de um carro, tava na moda, mas não tava blindado. Aí ela foi, os caras foram, pau, enquadraram ela aqui em São Paulo. Por um desses milagres da vida, graças a Deus, ela saiu do carro, foi se agachando e os caras não atiraram. E ela fugiu. E levaram o carro. E ela conseguiu sair. E levaram a bolsa dela. Levaram o carro, bolsa toda. E eu sempre dizia pra ela, não anda com foto minha nem com conta na bolsa. O cara rouba a tua bolsa, sabe onde você mora, ou sabe quem eu sou. Pois bem. Aí minha mulher disse assim, logo na noite, vou ligar pra companhia de celular pra desligar o celular. Eu digo, não se mete nisso. Deixa que agora eu assumi. O trouxa do cara falou no celular. Veio uma ligação para um lugar chamado Maricá, no Rio de Janeiro, na região dos Lagos. Aí eu fui lá. Fui lá numa casa simples de uma senhora. Eu digo, olhei, eu digo, oh, dona Maria. Ela disse, oh, ela nem sabia quem eu era. Ela lá num lugar simplesinho. Eu digo, poxa. Aquele seu menino, eu não sabia nem quem era. Aquele seu menino lá de São Paulo e tal. Ela disse, ah, meu sobrinho. Eu digo, eu já sei que é sobrinho. Eu digo, a senhora acredita que ele mandou dar um recado para a senhora? Eu acho que a senhora nem lembra mais do nome dele. Aí ela disse, lá do João, lógico que eu lembro. Eu digo, ah, que legal. Repórter investigativo mesmo. Eu disse, ah, que legal e tal. A senhora sabe o que que aconteceu? Ela disse, não. Tive com ele, papapi, papapá, e ela, e eu, não sei o novo endereço dele. A senhora acredita? Eu disse, ah, meu filho, eu tenho. Caramba. Eu tenho porque a mãe dele veio aqui. E me deu, não sei o que, eu digo, ah, legal. Ah, a senhora dá que eu preciso falar com ele, eu quero mandar um presente pra ele. Aí eu cheguei lá, os caras estavam sentados. Aí tu cheguei com um monte de feinho, né? Lógico. Uns cinco feinhos. Feinho, né? Aí cheguei. Marvado. Eu cheguei e disse. Brum, aí os caras. Já, aí o policial disse, ninguém nem levanta. Fica calmo. Eu posso falar uma coisa pra vocês? Pode. Cadê a bolsa da minha mulher? Aí eu falei um palavrão, coisa que não é muito do meu hábito. Aí eu disse, mas não mente não, porque agora a gente já sabe onde vocês estão. Aí eu peço pra polícia vir prender. Aí o moleque disse, nós jogamos fora. Aí eu disse, ó, vou te falar legal. Ali você sabe que tinha uma foto minha, tanto é que você me reconheceu, e o endereço. Eu sei onde mora a tua família inteira. E eu acho que o nosso assunto é um assunto entre dois homens. Família não tem nada a ver com isso. Então, nós vamos fazer o seguinte, você vai esquecer onde eu moro com a minha família e eu vou esquecer a sua. Por quê? Porque eu tenho coisa que eu tenho mais sagrada é a minha família. Você entendeu? Aí ele disse, tá feito. Eu digo, então tá legal.
Boa noite. Deus quase foi embora. Eu não consigo acreditar que você não fica nervoso uma hora Mas dessa. Como é que vai ficar nervoso? Vou bater no cara, não posso bater nos outros. Pelo amor, mas você suou pelo menos? Deu um suadouro de nervoso? Não, não tem esse negócio comigo, não. Pelo amor de Deus, eu tô nervoso aqui só de ouvir a história. Marcelo Rezende é cabra macho, rapaz. Cabra macho.